tá pronto. Não tá pronto, receita. Não tá pronto, slime. Não tá pronto. Não tá pronto, mãe. Não tá pronto. Tá muito grudenta. É muito grudenta. Tá grudando. Tá grudando do pote, né, mãe? O João falou, né, mãe? O João falou, na casa, né, mãe? Casa da vovó, ele falou, né, mãe? Né, mãe? Você ouviu? Eu vi. Falou, guarda, João, né, mãe? Uhum. Pode. Agora eu sinto que guardar, né, mãe? Tá cortada. Tá saindo o slime. Tá bem curando, né, mãe? Uhum. Acho que tá doendo, mãe. Tá doendo na minha mão. Tira. Tá doendo. Acho que tá Pronto. doendo. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá aqui do outro lado. Tá aqui no dedo. Mas tira a mão, senão, né? Limpa uma, suja de novo. Tirei a mão. Grudou. Eu quero pegar o seu celular. É, mas vamos tomar banho primeiro, né? Não, eu quero o celular do João. Tá aqui? Tá, mas tem que tomar banho primeiro, senão estraga o celular. Pegar aqui essa mão de slime Né, mãe? aí. É. Tomar slime, né, mãe? Porque a slime não pode molhar, né, mãe? Não. Precisa tirar. Tira. Mamãe.